Aqui está as comportas do açude de Coremas, nível de água muito baixo, a água já está quase encostando aqui na parede aqui, está bastante seco. A altura que está já, aqui estou no pé da alta mesmo. Isso já um prédio aí, ó. Vem dizer, ó. Olha a altura que tá a parede, galera. Isso são imagens impressionantes, galera. A gente estamos aqui, ó, se aproximando da parede, ó. Essa parede é a da barragem. Vocês possam ver aí, ó. Nós estamos encostando a mão na parede, ó. Estou tocando na Porque tá pouca pressão, né? Porque tá pouca água. E quando tava daquela fundura, quando tá lá em cima, é pressão, meu. É por isso que ele joga lá na casa do caramba. Quando tá ali, se ela tivesse uma romena aí, assim, ó. E nós aqui, ela puxava o carro, matava o carro. Puxava pra dentro. E de primeiro o cabo, eu pulei muito aí de cima. Aí os caras vão descer. Como é que o cabo... Vocês conferiram aí o vídeo que eu botei, vocês viram que a chuva aqui foi uma bênção. Graças a Deus, a chuva aqui na cidade de Coremas e soube que em regiões também foi boa a chuva, galera. E se Deus quiser, galera, do inverno ser bom. Tenho fé em Deus que é de melhorar, no Senhor Jesus Cristo. Foi isso aí, galera. O rio que ele vem lá do açude Mãe d'Água, lá de Coremas, por aqui também vinha a água do Estevão Marinho, mas como... as águas já pararam de descer pela comporta, agora essa água que está sendo abastecida aqui no rio, vem lá das comportas, lá do açude Mãe d'Água. Aqui a gente vê aqui, ó, a passagem do rio aqui, ó, onde as águas passam aqui. E aqui, galera, a gente vamos vendo aqui que é muita água que está descendo aí, ó. A gente vê que as placas se desprendendo uma das outras.
O jornal já veio aqui, mas nada foi resolvido. Os governadores continuam como sempre, não resolve o problema aqui, ó. Veja só a profundidade desse buraco aí, ó. E esse buraco aí, ó, não é de tatu, não. Esse buraco aqui é aqui, ó, no açude de Corema, Estevão Marinho. Se encontra com esse tanto de rachaduras aí, ó, que vocês possam ver nesse vídeo aí, ó. Nenhuma providência tomada. Eu tirei esse dia aqui, ó, para vir fazer esse vídeo aqui, ó. Já fiz vários vídeos, já falei sobre o açude aqui, ó. Nada resolvido, imprensa já veio, nada resolvido. Olha a beleza desse buraco aí, ó. Ele, um buraco fundo aí, ó, a gente dá para notar aí, ó. E ele se encontra onde? Aqui, ó, na parede do açude Estevão Marinho de Coremas. O açude de... A gente pode notar aí, ó, que elas começam a surgir. A comporta já está um pouco distante aí da água. Mas vê o tanto que a água baixou e da situação de como tá. A gente vamos continuar o vídeo, nós vamos descer lá embaixo agora. Vamos mostrar aí, nós vamos vir lá pelo aquele atalho ali, aquele caminho ali que é mais rápido, mais seguro do que... Olá, quem tá falando aqui é Luan, do canal Luan Produções. Eu vim fazer essa gravação aqui no Rio Turbina, do açude de Coremas, para mostrar a situação do jeito como tá o rio aqui, galera. Vocês possam ver aí, ó, como está seco o rio. Daqui a pouco nós vamos filmar lá do outro lado, lá dentro do açude também. Marcelinho, você acabou pegando peixe, né? Ali?